Olá, Cris. Andas a levantar pesos enquanto os teus colegas atendem as tuas chamadas? Deves estar a brincar, mal passa da hora. Cris, quando tiveres um minuto, posso falar contigo no meu gabinete, por favor? Claro. Cris, eu preciso de falar contigo. Quando falas assim, pareces a minha mãe. Olha, tu ultimamente tens chegado sempre atrasado depois do almoço. Não, isso só aconteceu uma vez esta semana. E contando que o dia de hoje faz duas, podes ao menos concordar com isso? Sim, claro. Isso é muito ao longo da semana. É que eu esta semana comecei a ir ao ginásio e há mais pessoas agora, depois da pandemia, e pronto, e demora mais tempo a conseguir tomar banho, não é? Eu não vou voltar para aqui todo suado, não é? Certo. Mas os teus atrasos fazem com que os teus colegas tenham que atender mais chamadas e isso acaba por os impedir de concretizar as propostas corretamente? Não. Isso é porque eles trabalham devagar e fazem para aí 14 ou 15 pausas para café. Não é essa a questão, Cris. Tu trabalhas numa equipa coletiva e na mesma função. Exatamente. E eu, no fim do dia, faço as mesmas horas que eles. Por isso eu não sinto que lhes dê assim tanto trabalho ou trabalho extra. Eu não sei se tu estás a perceber, Cris, mas eu estou a ficar muito aborrecida com esta situação. Ok, está bem, sim. Há um horário e esse horário é partilhado com a equipa. Está bem, mas eu numa hora não consigo ir ao ginásio. E é por isso que eu às segundas e quintas-feiras eu almoço aqui e estou ali meia hora a almoçar e consigo recuperar no final da semana e está tudo bem. Mas essa não é a regra. Está bem, mas tu podes mudá-la quando ela não é apropriada. Por agora, Cris, isto não vai mudar. Corta! Olá, o meu nome é Joana Teixeira e venho hoje falar-vos sobre uma nova abordagem à formação da SEGOC, à qual chamamos My Story. Mas do que é que vos falo exatamente? À semelhança daquilo que encontramos na Netflix, My Story transporta-nos para o universo das séries televisivas. Na série My Story, partimos de situações que retratam contextos da vida real das nossas empresas para facilitar reflexões, aprendizagens críticas e, acima de tudo, para fomentar a aplicação dessas mesmas aprendizagens no dia-a-dia dos vossos colaboradores. Imagino que neste momento perguntem o seguinte: nova abordagem à formação? Joana, mas utilizamos filmes em contexto de formação há já alguns anos. Certo, mas My Story é diferente. Ora, vejamos. Imagina que esta situação à qual vocês acabaram de assistir era uma situação real. Como é que vocês avaliariam o desempenho da Clara, a chefia aqui retratada? Aqueles que acham que a Clara fez tudo bem, por favor, coloquem o braço no ar. Alguns fãs da Clara. Desafio agora aqueles que acham que a Clara fez tudo mal a colocarem o braço no ar. Não temos detratores da Clara na nossa audiência. O curioso é que a maior parte de vocês não se manifestou. Ainda estão comigo? Deduz então que para vocês, a Clara fez algumas coisas mal, mas também fez algumas coisas bem. E sabem que mais? Eu concordo convosco. No que diz respeito ao desenvolvimento das pessoas, nem tudo é preto ou branco. E a questão que se impõe é: como é que eu ganho consciência daquilo que são as minhas áreas de melhoria? E como é que eu consolido práticas efetivas que já detenho? E a resposta é: através do feedback. Com a abordagem My Story, aquilo que nós conseguimos é acompanhar o dia-a-dia de personagens reais e obter feedback relativamente ao seu desempenho. Muito à semelhança daquilo que nos era possível fazer com a nossa Clara. Conseguimos identificar aspectos positivos desta situação? Eu consigo identificar alguns. Nomeadamente o facto de Clara ter protegido a equipa e ter mostrado ao Cris que se preocupa com as regras. Um aspecto positivo.
procurou que o Cris tivesse consciência do seu comportamento e, acima de tudo, procurou que o Cris compreendesse o impacto que o seu comportamento tem na dinâmica da equipa. É este o tipo de feedback que vai permitir a consolidação de práticas que já temos e que são extremamente eficazes e positivas. Mas existem também um conjunto de aspectos e oportunidades de melhoria, nomeadamente, no início, a forma como a Clara aborda o Cris despoleta nele uma atitude extremamente agressiva. A Clara podia ter explicado porque é que a atitude do Cris incomodava tanto a ela e ao resto da equipa. E, importantíssimo, era importante que a Clara tivesse explicado o porquê daquela regra implementada. Com My Story, aquilo que nós conseguimos, na sequência de cada um dos episódios que vamos acompanhando, é obter feedback estruturado de especialistas que analisaram aquilo que é o desempenho das diferentes personagens. Com o que é que podem contar atualmente no que diz respeito ao My Story? Lançámos recentemente para o mercado a primeira série My Story na área da liderança, composta por 13 episódios, ao longo dos quais podemos acompanhar a viagem da Clara na liderança de uma nova equipa. Em cada um dos episódios, aquilo que encontramos é a Clara a gerir um desafio associado à área da liderança. E será com os erros e com os êxitos da Clara que nós vamos aprendendo. Vamos lançar muito em breve uma outra série My Story, mas na área da liderança de equipas comerciais. Mas se a memória não me falha, deixámos uma situação a meio. Querem ver como é que a Clara resolveu esta situação? Silêncio no auditório. Vamos gravar. My Story de liderança, cena 2, ação. Então, o que é que podes fazer que depende de ti? Não tenho escolha, vou ter de adiar os meus treinos. Muito bem. E, Cris, peço-te que da próxima vez me avises sempre que antecipares um atraso, porque isso é essencial para a equipa, principalmente para os teus colegas. Pode ser? Pode. Já acabamos? Sim. Obrigada, Cris. Curiosos para saber o que se passa a seguir? Peguem agora nos vossos smartphones, acedam ao link disponível neste QR Code e vejam na íntegra um episódio My Story. E lembrem-se, se o desenvolvimento de competências de liderança é um filme para os vossos colaboradores, contactem a SEGOC, nós vamos conseguir ajudar-vos. O resto, boa tarde para todos, até breve.